Outro caso interessante aqui para a gente interpretar seguindo os nove passos do nosso curso de eletro. Paciente, mulher, cerca de 70 anos, veio para consulta na cardiologia com quadro de dispneia relevante nos últimos meses. E aí no exame físico estava nas arcadas, né? Dima de membros inferiores relevante. Turgência lá bem clara também no exame físico. A é, ausculta cardíaca eu não vou nem falar aqui para não entregar demais. Mas pressão também, a pressão era 110 por 70 com a paciente sentada. Na hora que ficava em pé, a pressão caía bem, era para 80 por 50. Enfim, paciente nitidamente com alguma alteração aí por trás. Então, vamos aqui para a interpretação do eletro, começando pelo primeiro ponto. Né? Primeiro ponto, sempre é, sem identificação. A gente já falou, né? Mulher, 70 anos, quadro de espinéia nas arcas, esclarecer. Segundo ponto, padronização. Então, posso ver aqui embaixo, né? 25... Milímetros por segundo, N, né? Dizendo que a padronização está adequada. Poderia ver aqui também pelo lado, pelo retângulo, vendo que o retângulo tem 10 quadradinhos, né? Mostrando que a amplitude está normal. Ok. Terceiro ponto: ritmo e frequência cardíaca. Então, ritmo. Tem que procurar se tem onda P positiva em D1. Tem. Ela está aplanada aqui, mas dá para a gente ver que, que é presente. Onda P positiva em AVF. Também. Beleza. A cada onda P se segue um QRS. Vamos ver aqui no D2 longo. Onda P, QRS, onda P, QRS, onda P, QRS, onda P, QRS. Vamos concentrar só nesses primeiros quatro aqui para facilitar. Então, beleza. Cada onda P se segue em QRS. E as ondas P são de mesma morfologia. Ou seja, eu tenho um ritmo sinusal sim. Mas peraí, Eduardo. Tem uma coisa estranha. Na hora que eu olho para cá, o ritmo não está mais regular, né? Tem alguma coisa estranha aí. Aqui, na verdade, que a gente tem, né? Faz alguns períodos de bigeminismo aparentemente supraventricular. Como assim? Vê, ó. Eu tenho aqui ó, PQRS normal, depois eu tenho um batimento mais precoce. Eu percebo que esse batimento aqui, ele vem mais precoce do que estava acontecendo anteriormente. É um batimento precoce e que depois dele a gente tem uma pausa maior. Ou seja, isso aqui é um extra QRS fica com uma muito parecida do que estava antes, ainda com... Com duração normal, enfim, tudo sugere que seja um isso supraventricular mesmo. E isso aqui acontece outras vezes, né? Ó, aqui acontece batimento normal e batimento precoce, pausa após sistólica, batimento normal, batimento precoce de novo, pausa após sistólica, batimento normal, batimento precoce. Ou seja, aqui está fazendo o bigeminismo. Um batimento normal para um batimento alterado. Ok? Mas tudo bem, continua sendo um ritmo sinusal, mas com presença de extracístolas, fazendo até movimentos de, de bigeminismo. Né? Okay. E a frequência cardíaca? Bem, o ritmo é irregular. Então eu vou ter que fazer a regra do ritmo irregular, que é o quê? Olha aqui o D2 longo e quanto, conto quantos, quadrad... quantos RS eu tenho. Né? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, tenho 11. Vou multiplicar por 6. Por quê? Porque eu sei que essa tira aqui, ela dura 10 segundos de duração. Então, 10 segundos, né? Um minuto vai ter vezes 6 isso. Então, 11 vezes 6 vai dar, obviamente, 66. Muito próximo ao que a máquina calculou aqui de 68, né? Pode ter uma mínima diferença, né? Então, beleza. Então, resumindo. Eu tenho um ritmo sinusal, frequência cardíaca de 66 e com presença de extracístoles frequentes ali, fazendo, inclusive, bigeminismo. Ok, primeiro achado alterado, né? Primeiro achado alterado, geminismo, ali para ventricular em determinado momento. Ok, ponto 4 agora. Vamos ver onda P, né? Então, onda P, primeiro, a gente tem que ver se tem so, é, sinais de sobrecarga de ato direito, claro. Aí, para isso, eu vou procurar o quê? Derivações inferiores aqui, D2, D3 e VF, vendo se a onda P tem mais do que 2,5 quadradinhos e meio de amplitude. Não tem. Aí, é, sobrecarga de átrio esquerdo. Geralmente, eu vou aqui para V1, para ver se a fase negativa da onda P em V1, tem uma duração e amplitude aumentadas, né? Uma duração maior do que um quadradinho, até tem, tá bem aplanada aqui nas pras, tem, mas a amplitude é baixinha, né? Contudo, vê que legal, ó, aqui no V3, por exemplo, e realmente a onda P tá de tamanho pequeno, então não tá tão bonito. mas se eu der um zoom aqui, dá para notar, eu acho que dá para vocês verem aí que essa onda P ela tá meio com fosse com aquela corcovazinha, ó, vê aqui, ó. Ela tá com aquela corcovazinha dupla, né? Parece ter dois picos, né? Isso aqui sugere sim uma presença de sobrecarga da atriz esquerda, mas concordo que a voltagem que está muito baixa, não está aquela coisa tão clara, né? Vou questionar aqui uma sobrecarga da atriz esquerda, certo? Sobrecarga da direita, tem alguma evidência, daqui a pouco eu vou falar, certo? Daqui a pouco eu vou falar, também tem sinal de sobrecarga da direita aí, indireto. Vou comentar daqui a pouco. Beleza. Item 5, né? a gente tem que ver o intervalo PR, se está normal, se estaria aumentado, alguma coisa do tipo. Então, vamos ver, por exemplo, se a gente der esse zoom aqui nesse D2 longo, a gente vai ver que esse PR ele tem 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos mais ou menos. Tá ali na trave também, PR limitro, afinal é demais. Ok. Item 6 agora, né? Que é RS, aqui já tem bastante coisa para a gente avaliar. Começando pelo eixo, né? se eu olhar aqui aquela regra do 1 segundo que a gente ensina no curso, D1 e D2, eu vejo que o D1 está negativo, o D2 está positivo. Então já é um eixo patológico, claramente. Né? Então eu vou ter que procurar, se é patológico, eu tenho que procurar exatamente para onde que ele está apontando. Qual é a derivação que está isodefásica aí? Né? O que está mais de aqui, né? a VR. Né? Tem uma parte negativa e uma parte positiva, bem similares entre si. Né? Lembrando que. A VR vai, aqui seria o zero grau, né, que seria o D1, aqui o 90 graus. O AVR está aqui, né, em menos 150 graus. Então, e duas, uma. Ou o está apontando para cá, ou o está apontando para cá. Né? Ele vai estar tá a 90 graus de AVR. Se ele tivesse a 90 graus de AVR para esse lado, vou botar aqui 180. Então, como é que seria aqui? Ele perderia 30 graus aqui, e depois mais 60 graus para cá, né? Se ele tiver 60 graus para cá, ele ia estar apontando aqui em mais 120, né? Mais ou menos seria o D3, né? Positivo em D3. Se ele tiver apontando para cá, ele estaria apontando aqui em menos 60, estaria perto de AVL, né? Então vou olhar aqui a AVL e vou olhar o D3. Na hora que eu olho a AVL, o AVL está totalmente negativo, então não está apontando para a VL. Na hora que eu olho para D3, está totalmente positivo. Ou seja, o eixo está mais ou menos ali em e mais 120 graus. Desviado para a direita. Por quê? O que é que está desviado para a direita? Tudo tem que ter uma explicação, né? Em eletrocardiografia. Então, vamos ver. Uma causa clássica de desvio de eixo para a direita é sobrecarga de ventrículo direito. Será que tem sobrecarga de ventrículo direito? Ah, o principal que a gente, sinal que a gente fala para sobrecarga de ventrículo direito é olhar aqui em V1. E olhar justamente isso. Eu tenho uma onda R maior do que onda S em V1. E é o que eu tenho. Ó. Eu tenho uma onda R maior... Aqui não é nem onda S, né? Seria uma onda Q inicial, né? Se você der um mega zoom aqui, até parece ter uma onda R linha, né? Pequenininha, bem pequenininha ali em V1, mas não vamos entrar com filigrana, não. O fato que a, a, a fase positiva do QRS em V1 é nitidamente maior do que a fase negativa e, e esse paciente não tem uma, uma, um bloqueio de ramo direito, por exemplo, né? Não tem um QRS maior do que 120 milissegundos, certo? Então, isso aí já é um sinal. Outra coisa, você olha aqui para a onda S de V5 ou V6, e a onda S tem mais do que 7mm de, de amplitude, que é o caso aqui, né? Ó, em V5, nitidamente, essa onda S aqui tem algo em torno de 11mm, alguma coisa do tipo. Isso também fala a favor de sobrecarga de ventrículo direito. Então, sim, eu tenho sobrecarga de ventrículo direito aqui nesse elétron. E é ah, isso que eu, que eu disse. Lembra que eu disse que tinha sinal de sobrecarga de ato direito? Pois é. Geralmente, quando você tem sobrecarga de ventrículo direito no eletrocardiograma, e aí é, o eletrocardiograma só pega sobrecarga de ventrículo direito mais grosseira, né? Geralmente, quando eu pego sobrecarga de ventrículo direito, o ato direito também está aumentado. Então é um sinal indireto de sobrecarga de átrio direito, certo? Então, tem uma sobrecarga de atrio direito, tem uma sobrecarga de ventrículo direito, tem uma provável sobrecarga de átrio esquerdo. Eduardo, poderia ter uma sobrecarga de ventrículo esquerdo aí na jogada? Sugere sim. porque, é, Por que medida? Estou calculando aqui, só por exemplo, não deu positivo. Calculei cornel, não deu positivo. Tem um índice bem legal que foi publicado no JEC em 2014, que é o Pegueiro Lopresti. Resumindo, você vai procurar a onda S de V4, e a maior onda S que tiver nas derivações precordiais. Nesse caso, a própria, o próprio V4 já é a maior onda S, certo? Então, vamos contar aqui com a amplitude dessa onda S em V4. Então, aqui ó, tem um quadradão, dois quadradões, já vai 10, né? Aqui pega mais um quadradinho aqui de cima, dá 11. E pega mais três quadradinhos aqui de baixo. Então, dá o quê? 14 milímetros de onda S. Esse índice de Pegueiro Lopreste, então ele vai pegar o S de V4 com maior S que tem na ex que vai ser o próprio V4. Ou seja, aqui eu vou fazer 14 mais 14, que vai dar 28. Para a mulher, passou de 23, eu já dou o diagnóstico de sobrecarga de ventrículo esquerdo. Então, mais um diagnóstico aqui pelo Pegueiro Lopreste de sobrecarga de câmara. Ou seja, vou dar uma limpada aqui agora, porque está com muita anotação. Ou seja, até agora nesse elétron já tenho o quê? Provavelmente sobrecarga de atrio esquerdo, tem uma é, sobrecarga de direito, sobrecarga de ventrículo direito, sobrecarga de ventrículo esquerdo. Eu tenho um desvio do eixo para a direita e tenho um ritmo sinusal intercalando aqui com período de begeminismo supraventricular, ou seja, muita coisa já alterada, certo? Nesse eletro? Beleza, mas tem mais coisa para a gente ver ainda. Nos, na discussão da gente de QRS, a gente vê também se é, tem presença de área inativa em algum lugar. Tem área inativa aqui em algum lugar? Não. Aí, veja que interessante. Quando eu olho aqui para a eu tenho um complexo, que é que a gente chama, né? Tudo negativo em VL E quando eu olho para D1, né? que é a que são as duas derivações laterais altas, né? Quando eu olho para D1, nota que eu tenho aqui, ó, apelando muito, dando um zoom muito grande, parece ter onda R minúscula aqui, né? minúsculo Então, assim... Tudo bem, não dá para dizer que é um QS, né? Mas tá com a cara que tem uma área inativa lateral aí, forte, né? Então, isso daqui eu teria que confirmar com outros métodos de imagem, mas está com muita cara que tem uma área nativa lateral. Opa, Eduardo, área nativa lateral quer dizer que esse paciente, essa paciente já infartou antes, certo? Errado, errado, certo? Ó, onda Q patológica é igual a uma área eletricamente inativa, não é igual ao infarto prévio. A gente sempre fala isso, por quê? porque a área eletricamente nativa é como o próprio nome está dizendo é uma região do miocárdio que não produz eletricidade geralmente por epidemiologia a causa mais comum disso é infarto prévio mas tem outras causas certo tem outras causas que podem causar fibrose por exemplo até doença de Chagas mesmo né o clássico pode dar fibrose é, miocardiopatia hipertrófica também tem umas ondas Q mais curtinhas, mas que às vezes também pode evoluir com fibrose. Enfim, diversas miocardipatias podem dar fibrose e a hidráulica é eletricamente inativa. Certo? Então, outra coisa alterada que eu tenho aí nesse eletro, Certo? Então, as principais achados em relação a, a complexo QRS seriam esses. Ponto 7 e 8 agora, que é segmento ST e onda T. Tem alterações? Tem alterações. Lembrar sempre né, que eu posso ter onda T negativa em V1, posso ter onda T negativa em D3. A onda T tende a ser negativa em AVL, é, AVF, desculpa, em AVL, de acordo com algumas literaturas, eu posso ter onda T negativa também. Qualquer coisa que não seja isso, já chama atenção, certo? Então, por exemplo, eu tenho onda T negativa aqui em AVF, isso aqui não seria normal. Eu tenho uma onda T meio aplanada aqui, menos, menos, plus, d 2 também não é normal. É, eu tenho aqui onda T... É... Não, aqui é planeado V2, V3, não chega a estar invertida. Mas pronto, tem, além disso, de alterações de segmento ST, eu tenho, de onda T, eu tenho alterações de segmento ST aqui também. Por exemplo, V6 está um pouquinho infra-desenvelado. Então, ou seja, eu tenho alterações difusas né, da repolarização ventricular. E por fim, nós temos também em relação ao intervalo QT. Eu já calculei para vocês antes, certo? Se vocês pegarem, por exemplo. Aqui nesse D2, certo? E dá um zoom, calcular o QT depois direitinho. Lembrando que ele está começando daqui e termina alguma coisa como aqui, mais ou menos. Eu já calculei previamente esse QT para vocês. Ele dá limítrofe, ele dá alguma coisa ali ao redor de 450, 460 milissegundos. Lembrar que para a mulher a gente considera normal até 470 milissegundos. Né? Então está limítrofe, não chega a estar tá aumentado não. Mas ah, beleza, Eduardo, e aí? O que é o que é nesse né? caso? A gente falou, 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 e agora, né? Veio, tem uma mulher de 70 anos, com quadrinha nasarca, dispineia, nitidamente de ciência cardíaca, né, associada como causa da anasarca, que tem hipotensão postural, e tem um elétrico com provável sobrecarga de ato, esquerda, ato é, esquerdo, é, sobrecarga de ventrículo direito, sobrecarga de ato direito, sobrecarga de ventrículo esquerdo, uma possível área eletricamente... É, Área nativa lateral. Episódio de bigeminismo supraventricular, ali no dois longo. Eixo desviado para a direita. Enfim, ela é muito alterado, né? tá batendo alguma coisa com alguma coisa aí. Por exemplo, aí vou, eu vou pensar agora em vários diagnósticos diferenciais. Poderia ser um estenose mitral isolada. Pouco provável. Né? Tem sobrecarga de ventrículo esquerdo, para começar. Estenose mitral na paciente de 70 anos também não é o mais, mais comum. É né? uma doença que costuma aparecer mais precocemente. Não, não parece ser o caso aqui. Ah, tem uma área elétricamente inativa. Será que é um infarto? O paciente já teve um infarto prévio e, e aí isso foi causando sobrecarga do ventrículo esquerdo, sobrecarregou o átrio esquerdo, deu hipertensão pulmonar, etc. Pode ser, pode ser, lógico, pode ser. Vamos ver, não é o mais típico, não, mas poderia ser. Há alguma outra ovopatia, aí eu vou simplificar a vida de vocês. A gente fez eco da paciente, é, não tinha sopro no exame físico, o eco também não mostrou nenhuma ovopatia. Pode ser alguma outra miocardiopatia, inúmeras, né? Mas aí vamos facilitar agora. Vou dar uma dica para vocês interessante. Essa paciente aqui foi submetida a um ecocardiograma, certo? E mostrava paredes muito espessadas, mostrava a parede septal e a parede posterior por volta de 17 milímetros de, de espessura, certo? Tinha uma disfunção de VE, fação de rejeição de 30%, mas com hipocinesia difusa, não tinha nada a segmentar. E é, achou-se que o ventrículo esquerdo tinha um aspecto granuloso, né? é uma refringência aumentada do ventrículo esquerdo. O que é o que é, né? Então isso aqui é um eletroclássico, agora falando o quadro clínico completo, de amiloidose cardíaca, certo? Então, essa paciente de fato tinha melodose cardíaca. deu os achados típicos de eco né? a gente vê? Primeiro, a hipertrofia do ventrículo esquerdo, geralmente, bem relevante. Pode haver disfunção de ventrículo esquerdo nas fases mais finais da doença. Tem esse aspecto clássico né, da, é, do aumento da ecogenicidade do miocárdio, né, que a gente consegue ver no eco. É, ela tinha também um padrão restritivo ao ecocardiograma. Com aumento bem importante de ambos os átrios, de fato, aquele aspecto bem típico de miocardiopatia restritiva. E no eletro da amiloidose, o que é que a gente pode ver, né? Primeiro, né? A amiloidose dá muita desautonomia, pode dar, é, pode evoluir com bloqueio de ramo, brade arritmias, com BVT inclusive. Do outro lado também, pode aumentar o risco de arritmias. Atriais, né? Porque sobrecarrega os atos como FA, é, extracístoles supraventriculares, etc. Pode dar pseudoárias áreas inativas, como é o caso aqui dessa área lateral. Essa paciente chegou aí pra cá e não tinha lesão coronariana, então realmente era da amiloidose isso. Dá sobrecarga, obviamente, biatrial, né? Como toda miocaripatia restritiva, basicamente. Pode dar sobrecarga de ventrículo direito, por causa da hipertensão é, pulmonar, né? Enfim, então sempre se ligar quando você vê paciente, principalmente de mais idade já, né? A é uma doença que não é uma doença tão comum, vem sendo cada vez mais diagnosticada, mas não é uma doença tão comum. Então, pegou o paciente com quadro é, de anasarca, insuficiência cardíaca, sempre lembrar das miocardiospatias restritivas, né? No passado, a fibrose era o que a gente mais via no nosso meio, né? Mas hoje em dia, a fibrose é raro e a mieloidose a gente vem dando diagnóstico cada vez mais frequente. Então, fica ligado nos achados eletrocardiográficos de amiloidose.